É o Salmo 67. Eu também não acreditava até parar por um momento e ouvir estes salmos e vi milagres acontecerem bem diante de meus olhos. Um misterioso salmo, inspirado diretamente por Deus a todos que precisam de uma bênção financeira. Esta é uma poderosa palavra carregada de energias positivas de Deus, que há milênios de anos, foi muito usado pelos antigos profetas para determinar bênçãos sobre a vida das pessoas que estavam em apuros financeiros. É inacreditável! Eu estava em apuros, no fundo do poço, e não via saída, mas comecei a ouvir este Salmo 67 todos os dias, e inesperadamente a minha vida virou da pobreza para a riqueza. A vida das pessoas que ouviam, aceitavam e recebiam de coração aberto estes salmos, eram de muita prosperidades e abundâncias. E hoje não é diferente. Há inúmeras pessoas testemunhando que após ter recebido este mesmo salmo, um dinheiro que não estavam esperando, começaram a surgir em seus caminhos. Salmo 67, que lhe trará prosperidade e amor em sua vida. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de lhes causar dano. Planos de dar-lhes esperança e um futuro. Jeremias 29:11. Deus está dizendo.